gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Letícia Pazero aqui da Cara. Estamos aqui, né, com mais um perfil do Eliminado. A eliminada de hoje foi a Marcela. Isso pode até te causar um estranhamento se você acompanhou o programa lá no começo, né? Marcela era a principal cotada pra ser a campeã dessa edição do Big Brother, mas, né, depois de uns acontecimentos, a entrada de alguns participantes, a história mudou um pouquinho, aconteceram algumas coisas e a Marcela deixou de ser a queridinha do Brasil, vamos dizer assim. E ela foi eliminada hoje, então vamos saber um pouquinho de quem é a Marcela fora da casa do Big Brother e também um pouquinho da sua passagem por lá. Vamos lá! Bom, vamos começar por umas informações básicas da Marcela, né? Ela nasceu no dia 25 de novembro de 1988, o que faz dela uma bela sagitariana de 32 aninhos. Ela nasceu na cidade de Rancharia, no interior de São Paulo. Seu nome inteiro é Marcela Almedo McGowan. Chique, né? Ela é formada em Medicina pela Universidade do Oeste Paulista e ela é especializada em sexualidade feminina, ginecologia natural e parto humanizado. Super legal, né? Mas ó, uma curiosidade aqui que talvez vocês não soubessem. Antes de trabalhar, né, como médica, se formar e tudo mais, a Marcela trabalhou como modelo por alguns anos, teve uma carreira de modelo durante alguns anos nos Estados Unidos e, inclusive, ela teve um relacionamento com o filho do cantor Julio Iglesias. Vocês sabiam dessa, gente? Novidade boa, né? Falando em futebol aqui, né, já que a gente tá falando sobre os casos, affairs de Marcela e tudo mais, ela também teve um caso com um jogador de futebol, mas ela acabou não contando quem era lá dentro da casa, deixou todo mundo curioso, né? Ela não revelou. Quem sabe um dia ela conta pra gente, a gente acaba descobrindo, a gente volta aqui pra contar pra vocês, tá bom? Ainda sobre os relacionamentos da loira, ela já namorou o Japinha, sabe? Baterista da banda CPM22. E além disso, a Marcela também já foi casada por 2 anos, gente. Mas eles se separaram, né? Acabaram se separando. E antes de entrar no programa, ela tava num relacionamento aberto por 10 meses já, mas ela acabou terminando pra entrar, né, no jogo 100% focada, se doar 100% no jogo e tudo mais. Bom, assim que essa edição do BBB começou, a Marcela era cotada pra ser a campeã dessa edição. Ela era uma das mais queridas, ela super engajada nas causas feministas, super cabeça aberta e tudo mais, o público amou ela. Mas, né, foi só acontecer a entrada de certas pessoas da Casa de Vidro, que foi a Ivy e o Daniel, pra história começar a mudar um pouquinho. Assim que eles entraram na casa, já contaram pra todo mundo que a Marcela era uma das favoritas, quanto ela era querida pelo público, cotada pra ganhar 1,5 milhão de reais e tudo mais. Só que as coisas começaram a mudar quando ela começou a se envolver mais sério com o Daniel. Todo mundo criticou o relacionamento que ela tinha com o Daniel, do jeito que ela tratava ele como se fosse um filho, que quebrava toda aquela corrente de amor livre que ela sempre pregava, sabe? Ela, inclusive, recebeu o apelido de Mãe Cela, né, como se ela realmente fosse a mãe do Daniel. A popularidade dela foi por água abaixo, gente, e aí ela acabou sendo eliminada hoje. E antes do programa começar, a Marcela falou que se ganhasse o prêmio, ela teria 2 opções. Uma seria investir na sua clínica para mulheres, e a outra seria se manter e se mudar pra Caraíva, na Bahia, gente, um lugarzão, né, paradisíaco. Mas agora, né, vamos ver o que a Marcela vai fazer com essa fama pós-BBB que a gente sabe que sempre vem. Bom, agora umas curiosidades inúteis, vamos chamar assim mesmo, porque antes de entrar na casa, eles contam algumas coisas assim, curiosidades sobre eles, sobre as personalidades, que são coisas assim, não muito importantes, sabe? Mas que a galera gosta de saber. A Marcela contou que ela detesta ar-condicionado, então a gente já começa a pensar que ela deve ter sofrido bastante em todo esse tempo de confinamento, né? A segunda curiosidade é que ela tem um mega hair de 60 centímetros, então já dá pra entender todo aquele cabelão maravilhoso, né? Se você achou que era natural, não é não. E a terceira curiosidade que ela contou é que ela sofre de misofonia, que é uma aflição ao ouvir as pessoas mastigando, sabe? Bom, pessoal, esse foi o nosso perfil do eliminado da Marcela McGowan, que foi eliminada dessa terça-feira. Espero que vocês tenham gostado de saber um pouquinho mais sobre ela. Claro que são só algumas curiosidades, algumas informações. A Marcela deve ter muito mais a oferecer aqui fora e agora a gente vai passar a conhecer, né? Então comenta aqui pra gente. Gostaram da Marcela do jogo? Não gostaram da Marcela no jogo? Comenta aqui que eu quero saber, beleza? Vamos esperar o eliminado da próxima semana agora. Beijo pra vocês e até lá!